Se conseguir carregar 1 milhão, você fica com a grana. Cara, Mr. Beast tá maluco. Vamos ver. Essa é uma montanha gigante sem fim de dinheiro. E o quanto você puder carregar, você pode ficar. Não importa se você colocar nos bolsos, no capuz, na calça, no seu tênis. Quando eu começo? Agora. Agora? Caraca, se eu fosse assim, eu pegaria... O que que eu vou fazer? Todos a minha roupa e transformar em saco de dinheiro. Eu preciso que você levante. É o quanto você conseguir carregar. Você quer continuar colocando dinheiro? A gente pode colocar uma nota de 5 aqui. A gente pode colocar uma nota de 5 aqui. Mais uma de bota mais aqui. Um pouco aí. E então, para por aí. Isso dá tipo 2 mil. Você quer que eu coloque mais? Põe. Pode colocar aí. Tá bom, eu acho que tem que parar. Parou. Você parou bem na hora, é sério. Eu tô muito rico. De acordo com a escala, você tem 6.751 dólares. Caraca, no saco de lixo. Numa lata de lixo, cara, é muito dinheiro. Essa é a nossa garçonete. O tanto de dinheiro que você conseguir empilhar nessa bandeja sem derrubar no chão, você pode ficar. Mas, se fizer isso e ela cair, você perde tudo. Perde tudo. Nossa. Você é garçonete há 5 anos, então qual foi a maior gorjeta que já recebeu? Tipo, 200. Legal. E... Bom, tá aqui. Caraca, 200 é bom pra gorjeta. Então essa grana aqui vai contar 8 mil dólares. Vai botando mais. Tá. Qual foi o número que você parou? Sinceramente, nem tenho um número. Tô só colocando pra ver. Você tá me assustando. Ai, eu tô assustada tá comigo alto. Mesma. Você pode parar a qualquer momento. Só avisa a gente quando quiser parar. Olha. Caraca. Só, pode colocar tá, mais uma. Tá, mais uma. Beleza. Ai, meu Deus. E com mais uma, você quis dizer mais... Estão dificultando a vida dela, coitada. Por favor, para, diz pra parar. Vai parar? Ok. Ela parou. Beleza. Cara, 11 mil? Isso, alguns dos colegas dela estavam assistindo da cozinha. E eu me senti meio mal, então eu convidei eles pro nosso armazém. E, surpreendentemente, eles me seguiram. Isso, crianças. O dinheiro que conseguirem colocar nesses sacos no próximo minuto, podem levar. Maneiro. É disso que eu tô falando. 57. 56. Não perceberam, malucos! Ele só pulou! Muito engraçado que eu acabei de conhecer eles, tipo, 5 minutos atrás e agora eles estão fazendo isso. Me ajuda, cara. E a moça? Eu esqueci de ligar o cronômetro, então 5, 4, 3, 2, 1, tá bom? Com certeza passou mais tempo do que 1 minuto. É seu chefe, né? Eu posso falar com ele? Pode. Tá bom. Desculpa eu roubar os seus funcionários, eu deixei eles encherem sacos com dinheiro. Posso pegar meus funcionários de volta? É claro, eu vou mandar eles de volta. Você quer um saco de dinheiro junto com... O cara... Isso seria bom. Posso confiar que você não vai roubar? Ah, meu Deus, peraí. Não, rapidinho. Tem um cara aqui que ele encheu a roupa de dinheiro também. Não só o saco de dinheiro, mas encheu a roupa. Sacos com dinheiro. Posso pegar meus funcionários de volta? É claro, eu vou mandar eles de volta. Você... Olha isso aqui. Caraca, o maluco encheu a camisa com dinheiro. Nossa, pega o dinheiro, mas depois, né, o corpo vai coçar pra caraca. Um saco de dinheiro junto com ele? Isso seria... Posso confiar que você não vai roubar e vai dar isso pro seu chefe? Pode sim. Tá bom, divirtam-se. Pessoal, tem 50 mil dólares nessas duas malas. Posso ficar com a sua câmera? Posso ficar com a sua câmera também? Pode segurar? Cada um de vocês pode pegar uma dessas malas? O dinheiro pesa muito. Aqui tem 50 mil em dinheiro e aqui tem 50 mil em dinheiro. E quem de vocês dois colocar a mala no chão primeiro, perde. Mas ainda tem que continuar filmando o vídeo todo. Você vai perder, cara. Briga de câmeras. Esse é o homem mais forte do mundo todo. Só uma correção. Sim. 4 vezes o homem mais forte do mundo. O homem mais forte do Eita. Mundo. Eita. 4 vezes. Conectamos esse... Caraca! Não, peraí. Que é isso, cara? Qual peso? Que peso é esse? Conectamos esse Camaro nesse elevador de... Não, esse volta aí. Homem mais forte do... Caraca, esse aqui são 4... Nossa, 8 rodas. Meu Deus, o maluco é forte mesmo, hein? Mundo todo. Só uma correção. Sim. 4 vezes o homem mais forte do mundo. O homem mais forte do mundo, 4 vezes. Cara, que é isso, mano? Esse cara não existe, não. É muito peso. Elevador de carro. Se você conseguir levantar ele com isso, você ganha o Camaro. Você tá confiante, né? Você é um pouco maior do que eu e os garotos juntos. Vamos ver se a gente consegue levantar. 3, 2, 1. Vai quebrar a coluna. Aí, se mexer um pouquinho. Juntos não conseguimos levantar. Falta o feijão. Esse é definitivamente um carro legal. É assim. Confirmo. É. Funciona. Eu não sei o peso médio de um Camaro, mas editor, pesquisa e coloca aqui. 1.700 quilos. Vezes o mais forte do mundo e vai levantar este Camaro. Vai conseguir. Meu Deus. Nossa, pra que um guincho? Só chamar esse cara. Não vão pros bancos da frente. Eu posso ir também? Pode, com certeza. Tá de sacanagem. Mais uma? Caraca! Esse cara é insano, maluco. Isso. Olha isso. O momento que todos esperavam. Será que você cabe no seu carro? Como uma luva. Vamos lá. Nossa, cara gigante pro carro. Cara, beleza. Você é muito grande. Vai tentar lá. Fechar a porta. Isso é um... Pra ele é um Fusca. É mais difícil do tamanho desse cara. Do que levantar um carro. Agora a gente vai pra próxima parte. Na verdade, a gente tem iPhones ilimitados aqui em um pequeno retângulo. Quantos iPhones couberem aqui, você pode colocar o mais alto que você conseguir. Ah, tá de sacanagem. Você pode ganhar iPhones novinhos, nunca foram usados, nunca foram abertos. Então,
tipo, jogar esse fora, né? Pode, Não faz isso! Vamos iPhone, pegar os iPhones novos. Pra ele chutar o iPhone dele. E cada um deles custa cerca de $1,000. Isso aí. 9, 10, 12, 12, 12, 12. É caro, mano. O iPhone é caro pra caramba. Tá confiante? Como é que eu não vou estar? Você tá vendo isso daqui? Eu vou botar o máximo aqui. Eu não lembrei de falar. Cara, você conseguiria... Você que tá vendo isso aqui, você... tentaria fazer uma pilha tão grande de iPhone, tipo, aqui já tem uns 10 já, né, 10 mil dólares, né, no Brasil o iPhone é 10 mil reais, já teria uns 100 mil reais em valor de iPhone. Você não ganha nada, eu esqueci de falar. Certeza que eu não falei? Não, falou, mas tá, tá bom, tá de boa. Você vai ajudar? Vou. Olha só, Terry, que eu acho que você tá segurando a câmera meio baixo, você pode, por favor, levantar um pouco? Tá, peraí, só deixa eu levantar isso primeiro. Terminei. O peso da coluna dos caras. 31 iPhones. Certeza que é... 31? Cara, 31 iPhone. iPhone é 10 mil reais, cara. Ele ganhou uns 300 mil reais. É que lá fora o iPhone tem um custo bem melhor. Mas, pô, é muita grana. Eu vou tentar botar mais um. Tá. Vai ficar número par. 32, né? Você tá vendo? Não tá mexendo. Não tá. Tira mexendo. Isso. Quer não saber? Tá. Coloca mexendo. Só mais um. Beleza. Tá bom. Não mexe. Não... Poxa, já garantiu aí. O que se faz com tanto iPhone, cara? Vai abrir uma loja. Frank, o tanto de dinheiro que você conseguir levantar no supino, você pode ficar. Coloca o quanto você quiser na cesta. Isso aqui é uma pilha de $1,000. Ah, legal. Agora, se fizer o supino, você fica com a grana. Como é que eu vou saber quanto isso pesa? Não vai saber. Acho que consegue levantar pelo menos 10 mil. Tá bom, faz sentido. Agora a gente coloca 10 mil dólares desse lado. Agora tem 21 mil dólares na cesta. Faz sentido mesmo. 22 mil, tem certeza que você não quer mais? Isso é muito dinheiro. Olha só, se isso é tudo que você quer... Eu acho que tá bom, né? Não tá bom. Cara... Você poderia ter colocado 100 mil de cada lado se quisesse. Eu poderia, mas talvez eu terminasse sem. Frank, manda vir! Caramba! Tem que repetir duas vezes. Nossa senhora, é complexo. Isso aí. Tá. Segura firme. Beleza. Estabiliza. Eu vou te ajudar. Pode ser só uma. Estabiliza. Vai com calma. Deus. Eu não vou conseguir. Com certeza não tá rolando. É melhor parar. É melhor parar com isso, gente. É melhor parar. Caraca, ele tá morrendo. Eu vou confiscar esse aqui. Você tá não bom. Ganha esse. Mas você pode ficar com aquele. Ganhou pelo menos uns 11 mil. É que o dinheiro é bem pesado. Ah, você acha? É, eu acho que você sim. Acha? Acho que ele é bem pesado. É, eu diria que sim. Nossa, o cara não conseguiu nem carregar o negócio, mas tem duas câmeras aqui com 25 mil dólares, né? A gente jogaram eles soltos no começo do vídeo e esquecemos dele, né? Enquanto você tava no banco, eles estavam carregando os equipamentos. Como vocês estão? Pois é. 5 horas desse jeito, galera. Fácil demais. Muito fácil. As 5 horas mais fáceis da sua vida? Eu estaria mentindo pra você se dissesse que sim. Já conhece o jogo, que conseguir carregar, você leva. Eu tô enchendo as minhas calças. Não acredito que tá usando meias de cano alto. Claro, tem muito pouco. Eu quero mais. Coloca mais. Nunca pensei que estaria filmando o Chris enchendo as calças do Nolan. Nolan, eu tô colocando fundo. O Chris tá se divertindo um pouco demais. Aham. E essa doeu. Doeu? Tem todo esse dinheiro. Nossa senhora. Obviamente, a pista de obstáculos também tá aqui. No final desse desafio com um laser, estão as chaves de um carro que você pode tentar ganhar. Mas se você tocar em um laser ou deixar cair um Nola, você vai perder tudo. Tô dentro. Certeza? Eu vou conseguir. Nola, vamos ver! Ah! Vai perder. É. Vai perder. É. Caiu. Ah, não. Perdeu todo o dinheiro, coitado. Devolve meu dinheiro. Como? Fomos a uma joia. Que independente de quantos anéis ela conseguisse colocar no dedo, ela poderia ficar com todos eles. É só colocar em qualquer dedo, tá? Nossa. Eu não sei se eu quero que ela coloque esse aqui. Ele custa 7.300 dólares. É, mas se servir, ela tem que ficar com eles. Ela acabou colocando... Cara, é muito... ...no dedo dela que todos eles somaram 25 mil dólares. Os anéis no dedo dela somam o mesmo valor que você tá carregando o dia todo. Cara, é muito bizarro o anel custar tão caro. Levantou 25 mil dólares com um dedo e você tá carregando assim? Você é muito fraco, Derek. De mil também posso fazer isso com os anéis. Não. Essa é uma piscina cheia de orbes. Eu acabei de fazer xixi aqui. Por que ele é assim? Em cada um desses sacos selados a vácuo tem 10 mil dólares. Tá, escondeu na piscina. Nada, você deve estar se perguntando, por que você tá em uma piscina cheia de orbes? Por que eu tô aqui? Olha só, eu escondi 100 mil dólares no fundo dessa piscina. Nossa! E eu acho que você sabe onde eu quero chegar. É, eu sei onde eu quero chegar. Lembrando que esse carinha aqui mijou na piscina, né? Você tem a chance de ganhar 100 mil dólares. Eu quero contar que vocês têm que comprar esses produtos de edição limitada, disponíveis apenas pelos próximos 7 dias. Amém. Esse que eu tô mostrando é de produtor executivo, porque todo mundo que comprar essa camiseta ou moletom vai ter um nome aparecendo no final do próximo vídeo. Eu vou falar isso mais no final do vídeo, então você tem 60 segundos pra ganhar 100 mil dólares, vai lá. Tá bom. Ah, ele nem pensou duas vezes. Você encontrou? Mandou bem. Vai, joga pra fora da piscina. 60 segundos pra ganhar 100 mil dólares. Tá indo pra onde? Caraca, é muito... que nojo. Isso. 20 mil. Eu ainda tô encostando o pé em um aqui. Sério? Tá aqui. Aí, sai da frente.
Tá zoando. Ele me empurrou. Eu peguei o pé dele. Isso. Isso. É, boa. Aí, 30 mil. Ai, meu olho. Ele achou outro. 40. Eu pego, continua procurando. Não, não, não. Calma. Aí jogou no câmera, coitado. 5, 4, 3, 2, 1. O tempo acabou. Passa em câmera lenta. O tempo acabou. Olha, com certeza não saiu da piscina. Meus parabéns por ganhar 40 mil. Poderia ter sido 50 se o Chris fosse mais rápido. A gente conseguiu de novo, galera! Ele sempre faz Estamos isso. Aqui de novo! Nessa aqui tem um Rolex. O Chris e o Chandler vão lutar sumô e se você prever qual deles vai ganhar, você pode ficar com ele. Ele parece um pouco mais briguento, mas esse aqui, ele é um pouco mais alto do que o outro, então eu escolho esse aqui. É esse aqui, né? Tá bom. Caraca. Você sabe quem ele escolheu? Vamos tirar isso aqui. Eu consigo ouvir. Cavaleiros? Vocês estão prontos pra isso, rapaz? Tá tão claro! Cavaleiros, eu quero uma boa luta limpa. O primeiro a cair ou sair do círculo tá fora, tá bom? O nosso concorrente aqui tem um Rolex em jogo e vocês dois também podem ganhar alguma coisa. A gente pode? A mãe do vencedor ganha 10 mil. Ah, legal. Vai! Eu quero ver quanto poxa. Suas mães. Não era mais fácil chamar dois lutadores de sumo real, sabe? Ei, acaba com esse cara! É isso aí! Chandler mandou bem. Ah, não! É isso aí, cara! Me ajuda! Muito bem! Não só a sua mãe ganhou 10 mil dólares, mas ele também ganhou o Rolex, porque ele escolheu você. Mandou bem. Aí, moleque. Um ringue de luta, de sumô. Vocês querem continuar carregando essas malas ou vocês querem lutar? E aí, decidam logo. Eu não sei, depende de você, cara. Vamos lutar. Ambos os lutadores têm 25 mil dólares nas costas. Vocês estão carregando isso há 8 horas, né? Apertem as mãos como pessoas legais. 25 mil dólares! Vai! Isso. Vai, time! Derek, reage! Cara, o que tá fazendo? O que ele tá fazendo? Derek, ele tentou! 25 mil que você perdeu. Moleque, desistiu, coitado. Você pode ter perdido 25 mil, mas pelo menos toda vez que eles assistirem esse vídeo, você ganha dinheiro. Galera, por favor, assistam o vídeo. Cada pessoa que comprar essa camiseta ou moletom de edição limitada... Caraca, moleque. O nome aparece... Cara, da onde saem as ideias desse cara? O maluco é insano, ele não para. É muito dinheiro pra jogar fora.